distância de 10 metros, primeira série ao tempo de 8 segundos. À espera. Entrou para a segunda série ao tempo de 6 segundos. À espera. Para a terceira série, tempo de 4 segundos, à espera. Pode fechar. Não, percute, fecha, percute, corre. 109. A distância de 5 metros, primeira série, tempo de 6 segundos. À espera. Tempo de 4 segundos, à espera. Terceira série, tempo de 3 segundos, à espera. Pode fechar, chute todo. Vai, espera.